P1, chamando terranos para reconhecimento de origens. Atenção para chamadas em Portal Vortex Semente das Estrelas. Atenção terranos, entregas de pacotes nível 2 em andamento. Zens-On em tentativa de criação de linha entrante. Entrante LCAS manifestado. Atenção Yield-Il. Yield-Il, segmentos precisos para elevação entregues por quem como Deus. Conclusões de entregas. Cranoidine, convocação imediata próxima. Sustentação necessária de projetor mestre. Sincronização iniciada, 29%, não regressivo. Iniciar a sustentação. Atenção cintilante, a fada contadora de histórias. E Nilum, o coletor de fragmentos. Chamada imediata para apoio a Sevinas. Encoragem e sustentação energética iniciada, 42%, não regressivo. Momentos de virada sendo manifestados. 0i, sexto projetor acástico apontando para avaliação de suporte, 19%, não regressivo. Olheiros galácticos entram como revisores, intensiva de tarefas. Objeto 99X, entrada não oferece risco, frota ideal deslocada, ameaça zero. Temporariamente, fim da transmissão. Pleiades 1 entregando sexto projetor.